É, mais uma partida de basquetebol, na segunda por sinal, a melhor de três, os playoffs do 44º Campeonato Nacional Senior Masculino. Para já, o Atlético Sport Aviação Asa joga nesta altura no Dream Space com o Inter Clube de Angola. Recordo que ontem o Inter venceu a primeira partida por 80-70. E claro que na casa emprestada do Atlético Sport Aviação Asa, se o Asa quiser forçar a terceira partida, vai ter que obrigatoriamente ganhar o jogo de hoje. Estamos agora a viver a jogar para o segundo período, em que está o Atlético Sport Aviação Asa a ganhar por 19-15, um período de 12 minutos. Nesta altura o Inter está a jogar com... E Manuel Sebastião, também consigo aqui divisar José Joaquim, bem como também o capitão. Aquelas coletivas ali não estão a contar. Segundo período, já envolvidos cerca de 2 minutos. 1 minuto e 50 segundos era o Asa a atacar, por intermédio do camisa número 33. Mas fica certo que o árbitro interrompeu a partida e agora pertence ao Inter Clube. Consigo também aqui acompanhar aqui as gesticulações do técnico principal Raul Duarte, que não está a gostar nada da forma como os seus jogadores estão a se portar em campo. Se agora o Inter não ataca, deixa para o camisa número 3, tenta o primeiro lançamento, 2 pontos para o Inter. Inter que agora iguala a partida, saiu Asa no contra-ataque por intermédio do seu base. Ele na circunstância. João. Sai o Inter no ataque. Atlético Sport Aviação Asa está a alinhar com António Buimba. Está aí João de Oliveira, camisa número 5. Tenta entrar, penetrar na área restritiva. Desta para o camisola número 12 do Atlético Sport Aviação Asa. É uma circunstância. É Adilson Vasco tenta o passe e consegue a falta. E sai o Asa novamente no ataque. Este é o segundo período, a melhor de três partidas. Para já o Asa, ou seja, o Asa perdeu ontem nesta casa emprestada aqui no Dream Space ao Kikuchi. Sai nesta altura, agora o Asa tenta mais uma ação ofensiva. Recupera o Interclube por intermédio de João Jungo, ele que é o capitão da equipa. Tenta um lançamento nas três pontos, não converte. Sai o Asa no ataque com João Oliveira. Atenção, sai, tenta, não converte também. Agora o Inter Clube no contra-ataque rápido. Camisola número 33, entra na restritiva, recua na área dos 125 metros. Deixa cair para o capitão da equipe, é Jungo na circunstância. Olha para os seus companheiros, tentou e também não converte. Sai o Asa. É o Asa que está também aqui neste jogo a tentar pelo menos fazer gracinhas ao Inter Clube, olhando para aquilo que é o conjunto das duas equipas. O Inter acaba sendo também muito mais equipa, não só pelo facto de ser uma equipa muito mais grudada a nível do nosso campeonato nacional, mas também pelo facto de que, por aquilo que é as duas equipas, o Asa tem uma equipa muito jovens, diz que também aqui é bom da verdade, é uma equipa que está apenas a lutar para poder manter-se a nível do campeonato nacional, mas
tudo vai tentar pelo menos fazer aqui nesta casa emprestada, pelo menos conseguir mais uma vitória e forçar o terceiro jogo na casa do Inter Clube, isto no 28 de fevereiro aos Bombeiros, caso então isto aconteça. Nesta altura está o segundo período, 19 para o Atlético Sport Aviação Asa e 19 para o Inter Clube. Saiu o Inter Clube no ataque por intermédio do capitão número 83, e era objetivo, tenta o salto, diz que é falta. Foi impedido quando o jogador do Inter já estava no sentido descendente, e assim o Inter Clube vai agora ter direito a dois lançamentos livres. 14 minutos por se jogar neste segundo período, ou seja, 9 minutos por se jogar neste segundo período. Já está com a camisola número 33, tenta o primeiro lançamento, converte, vai ter direito ao segundo. Vai fixar a bola ao aro, remate, e a bola embata o jogador do Asa, Adilson Vasco, e a bola pertence ao Inter Clube, que tem 12 segundos para jogar. Nesta altura a bola está com Gil Ventura, deixa a bola para o seu companheiro Gilson Joaquim. Este olha mais para trás, é tentando fazer o bloqueio, deixa o Asa jogar. Está agora o capitão do Inter com a bola, deixa para o número 13, tenta Gil de Ventura e não converte. Insiste o Inter no ataque, agora para o seu capitão, e perde a bola de forma infantil. Sai agora o Asa para o contra-ataque. Está com o seu base, João Oliveira. Deixa para Nsinga André. Nsinga André devolve para João Oliveira. Esse faz sinais para os seus companheiros que para pelo menos lançar para os dois pontos. Esse deixa para o base. Tenta os três e não converte. Sai o Inter. Por intermédio de Emanuel Sebastião. Vai tentar o contra-ataque. Deixa para o seu capitão, na área do 125, tenta novamente. E Manuel Sebastião tenta os três pontos e não converte. Sai o Inter por cima do seu capitão, o número 13 vai lançar e está. O Inter converte mais três pontos por intermédio de Gil Ventura. Agora 23-19, 8 minutos por se jogar. Vai o Asa agora no contra-ataque. João Oliveira. Deixa para o seu companheiro. Abdel Gomes. Tenta. E converte. Converte dois pontos para o Asa. Sai o Inter agora no ataque. É, passo. Foi passo. Eu também daqui consegui divisionar. Passos de João Jungo. Saiu Asa no ataque. João Oliveira faz sinal para os seus companheiros adiantarem-se. Aí está João Jungo, entra no meio de dois jogadores e a falta. Tem direito a dois lançamentos livres. Agora o jogador do Asa aí mesmo no garrafão para tentar então os dois lançamentos livre. Recordo que no jogo, no primeiro jogo de ontem, aqui mesmo neste pavilhão, o Inter foi melhor sobre o Atlético Sport Aviação, vencendo por 10 pontos. Aí está João Oliveira, faz três batimentos. Olha, e não converte a primeira. Vai tentar a segunda. Três batimentos uma vez mais. É. Também não converte. Ainda assim insiste o Asa e aí está. Consegue marcar. Mais dois pontos para o Atlético Sport Aviação Asa e empata a partida. O Asa estava a perder por 21-23. Agora empata 23-23. Segundo período. 7 minutos por se jogar. Manjungo
tenta no lançamento de 3 pontos, não converte. Saiu asa com Abdel Gomes, deixa para João Oliveira. Este vai no contra-ataque, faz com a parte de espera. Ainda João Oliveira e é importunado. Passe de bola para o asa. Passe de bola para o Atlético Sport Aviação Asa. Quem vai repor a bola? Enzinho André. Para o Interclube entra agora David Stein. E sai o camisa número 33. Sai também o jogador Emanuel Sebastião. E para o seu lugar com a camisola 14. Rinhão é o norte-americano. O Asa converte mais 2 pontos. Abdel Gomes, mais 2 pontos para o Asa. Sai agora David. Vai David. Deixa a bola para João Jungo. Este vai entrar na área restritiva. Aí está. João Jungo converte mais 2 lançamentos. Vai agora o Asa com o base principal. A camisa número 5, João Oliveira, deixa para o seu companheiro de equipa, Nsing André. Este devolve para a camisa número 13, Cassini Mbimba. E converte. 3 pontos. 3 pontos para o Atlético Sport Aviação Asa. Agora 5 minutos e 45 segundos por se jogar. Sai o Interclube no ataque. É David, é armada a bola. Abdel Gomes e falha o Afundanço. Falha o Afundanço. Sai Martinho. Sai Martinho Paulo. Houve primeiramente uma obstrução. O árbitro interrompe a partida. E diz que foi importunado pela defesa do Atlético Sport Aviação Asa. E quando assim acontece, tem direito a 2 lançamentos livres. Green X, o norte-americano, está ao serviço do Interclube. Faz 2 batimentos, fixa o ar, tenta a primeira, não converte. Vai tentar agora a segunda. 2 batimentos, 3. Olha para o ar e converte. Agora sim, converte mais um ponto para a formação do Atlético Interclube. 5 minutos para se jogar. Passar com um sim, André. Esse faz o primeiro. Está espicado. Desarmado. Inter com o ataque. A bola está com Hermel Félix. Deixa para João Jungo. Novamente Elmer. Tenta os 3 pontos. Não converte. Segue no ataque. João Oliveira. Já ultrapassou o campo 5. Deixa para o seu companheiro, Cassani, que habita. E mais 3 pontos. E sim, André, converte mais 3 pontos para o Asa. De forma involuntária para o jogador do Asa e o técnico Raul Duarte pede um time-out. Nesta altura está o Asa a ganhar por 31-26. Este é o segundo jogo, a melhor de 3. Campeonato Nacional Sénior Masculino de Basquetebol. Este é os play-offs. Para já ontem, e não quero mais recordar que na primeira partida destas duas formações o Inter se levou a melhor por 80-10. E vamos ver o que vai acontecer no jogo de hoje.
Jacu está a cerca de apenas 5 pontos a separar as duas equipas neste segundo período e também nesta segunda partida. Um minuto, a pedido aqui do banco do Interclube, Raul Duarte a conversar com os seus jogadores, passar mais algumas orientações. Está consumido um minuto, vai reatar o jogo. É lançamento livre, pertencente ao Inter Clube. Reentram as duas equipas para o retângulo. Então, o lançamento livre vai pertencer à formação. Parece-me que agora a bola vai ser mesmo jogada. Elmer é o jogador com a camisa número 4 do Inter, como que vai repor a bola em jogo. Está também, já arrentou Eduardo Domingas. Está ainda com Cláudio Mbuimba. Deixa para Domingas, esta tenta os 3 pontos e não converte. Saiu a sair no contra-ataque. Era Gilson Martins. Deixa para João Oliveira. Olha para Nsinga André, mas não. Deixa para Nsinga André outra vez. Tenta e não converte. Eduardo Domingas com a bola. Tenta passar. E daqui eu vi. Sai agora Mbuimba. Tem 12 segundos para jogar. Agora Eduardo Domingas tenta os 3 pontos. É a bola ainda pertencente ao Inter. 3 segundos para a posse de bola ao Inter Clube. Elmer. Elmer Félix tem agora a posse de bola. 3 segundos para o Inter, pelo menos, se desfazer. Agora 3 segundos. Parece que houve aí um empurrão do jogador do Asa. Sobre Cláudio Mbuimba. Reposição na linha lateral. Elmer Félix com a bola. Olha para os seus companheiros. Desmarcação dos meios. Está para Eduardo Domingas. Tenta os 2 pontos. É uma luta rida aí na defesa do Inter Clube. Sai agora o base do Asa. Jovens com promissores. Muita luta aí debaixo da tabela. Agora lançamento 3 pontos. Também não converte. O Inter sai no contra-ataque. David Stein. Deixa para quem? Para Claudino Mbuimba. Tenta os 2 pontos. Está. Converteu. Mais 2 pontos para o Inter Clube. Agora 36-26. 10 pontos a separarem as duas equipas. Paragem. Porque o pavimento escorregadio vai agora se limpar também. Para permitir que o jogo continue o seu curso normal. Saiu Asa no contra-ataque. 36-28. Bom, parece-me que também aqui há alguma coisa. Não está a acontecer bem. Esteve que se recuar o cronómetro. Está 31-28 a pertencer ao Asa. Sai agora o Inter no contra-ataque. Cláudio Mbuimba é importunado. E tem direito a 2 lançamentos livres. 2 minutos e 27 segundos por se jogar. Segunda partida entre Atlético Sport Aviação Asa e Inter Clube. Dois lançamentos livres. Ele, Cláudio Mbuimba, camisa número 10, jogador que também já pertenceu a esta formação do Atlético Sport Aviação Asa. Pela primeira vez que pisou os pés na Seleção Nacional, a sua primeira convocatória, ainda fazia parte da equipa do Atlético Sport Aviação Asa. Hoje, veste a camisola do Interclube. Faz 3 batimentos. Olha agora, fixa para o ar. Converte primeiro. Tem direito a mais um lançamento. Novamente, Cláudio Mbuimba.
Três batimentos na bola. Fixa o aro e converte a segunda. 12 em 2. Vai o Asa no contra-ataque. Sai o Asa agora por intermédio do seu camisa 7, Casimiro Neto. É o base dessa posição então de João Oliveira. Casimiro passa a bola para o jogador número 9, Denilson Francisco. Não converte. Sai ainda agora com o número 8, Nsinga André. Tenta. Converte 2 pontos. 2 pontos para o Asa. 33-30. 1 minuto e 50. Passo no contra-ataque do jogador do Atlético para a Aviação Asa. E Raul Duarte não gosta. Raul Duarte não gosta nada desta perca de bola. E pede mais um time-out. E quando assim é, nós também aproveitamos este período para comentar esta partida. 1 minuto e 52 por se jogar. Está um jogo bastante repartido, onde nesta altura qualquer das equipas pode ganhar por aquilo que estamos aqui a acompanhar. Também a desenvoltura dos dois conjuntos. Ainda não está nada decidido. Apenas 3 pontos a separarem as duas equipas. 1 minuto e 52 por se jogar. O Inter leva vantagem no primeiro jogo. Este é o segundo. Se o Inter ganhar o jogo de hoje, não será necessário mais haver a terceira partida. Se o Asa pelo menos empatar, isto quer dizer ganhando o jogo de hoje, vai forçar o terceiro jogo, isto já no 28 de fevereiro, no Jombeiro, casa do Interclube. Mas o jogo é na casa emprestada, pertencente ao Atlético Sport Aviação Asa. 1 minuto e 52 segundos para terminar o segundo período. Atlético Sport Aviação Asa 33, Interclube 30. Vai reatar o jogo. Raul Duarte chateadíssimo com os seus jogadores pelo facto de terem perdido uma bola de forma infantil. Isto aborreceu o técnico principal do Inter. O Inter, que de resto é uma equipa também pertencente à Polícia Nacional, enquanto que o Atlético Sport Aviação Asa é pertencente à nossa companhia de bandeira. Tag. Sai agora o Asa com o Singa André. Elmir bate nas mãos do seu companheiro e a bola é falta, pertence então assim à formação do Inter. Lançamento, reposição na linha lateral. O Asa vai agora ter posse de bola para 14 segundos. Casimiro Neto deixa para Nsinga André. Este vai reentrar. Para quem? Passa para o seu companheiro. Agora a bola para Miguel Fonseca, que é o capitão da equipa. Tenta 3 pontos e não converte. Ainda o Asa debaixo da tabela. Quer mais 25 segundos. Tem agora o Inter possibilidade de pelo menos marcar. Claudino Buimba converte mais 2 pontos para o Inter. 35-30. Sai o Asa no ataque. É o capitão de equipa do Atlético Sport Aviação Asa. É ele, Muto Fonseca. Deixa para seu companheiro. Este devolve para Nsinga André. Vai entrar, tentar os 2 pontos. É desarmada a bola, mas em falta. Elmir Félix comete mais uma falta. E o Asa tem agora a possibilidade de pelo menos encurtar. Bom, está isso. Alguma dificuldade também aqui para a cronometragem. Consigo pelo menos aqui ver algumas falhas por parte da mesa de cronometragem. Olha, 33-32, agora 33-32. Vão recuar ainda mais, parece-me que ainda não está reposto. 51 segundos para se jogar, 33-32. Assim está. O Inter está a ganhar por 33-32. Um ponto a separar as duas equipas. Vai agora entrar para a formação do Inter
Gildo Ventura. Está aí a conferenciar com a mesa. Vai, vamos agora ao lançamento livre pertencente ao Atlético Sport Aviação Baza. Sim, André, tenta a primeira, tenta a segunda e não converte as duas. 34-32. Eu confesso que também estou a ficar um bocadinho baralhado por aquilo que a mesa de cronometragem está aqui a nos fornecer. Olha! Conta 2 pontos para o Inter, porque a bola já estava no sentido descendente. Poucos segundos para se jogar. 30 segundos. É o Asa no ataque. Procura falta. É tamponado. Tem agora 12 segundos de posse de bola. Quem vai repor a bola? É Dilson Vasco. Tem a desmarcação do seu colega Denis Francisco. Muito Ventura. E nada. Tem o Inter. Elmir. Este para David. Vem para consumir os últimos 6 segundos. Vai procurar a falta. Mbuimba. Temos 3 pontos. E termina a partida. Termina a partida. Intervalo maior agora para um repouso. Jogo empatado. 34-34. Vão agora as duas equipas recolherem-se para os balneários. Para um repouso merecido. E depois, claro, que regressam para os últimos 2 períodos. E por sinal serão os períodos decisivos. Para podermos então aqui encontrar o vencedor desta partida, que é a melhor de 3 do Campeonato Nacional Sénior Masculino de Basquetebol. Para já quem ganhar, a equipa que pelo menos será vencedora desta partida de hoje, vai jogar com o adversário que opõe o Petro de Luanda, o 1º de agosto. Ontem o Petro já ganhou por 166 no pavilhão do Quilamba ao seu arquirrival 1º de agosto. Enquanto que aqui ontem o Inter Clube venceu por 80-70 e hoje volta novamente a encontrar-se com o Atlético Sport Aviação. Vamos fazer uma pausa por enquanto, para depois voltarmos para os 2 últimos períodos, o 3º e o 4º, para encontrarmos então o vencedor desta partida. E claro que lá está, nós aqui estamos a transmitir na página oficial da Federação Angolana de Basquetebol e sempre com o apoio da TV Belas, onde também você pode nos acompanhar, os nossos caros internautas. Uma pausa por enquanto, voltamos para depois o relato dos 2 últimos períodos desta partida que opõe então o Atlético Sport Aviação Asa e Inter Clube de Angola. Para daqui a pouco, até já.
4 minutos, 4 minutos tem uma falta. Lado, sai para aqui, o teu do posto aqui.
bola entrar aqui, se a bola entrar aqui, dá. Se a bola entrar aqui, dá. Quando a bola entrar, se a bola entrar aqui, você pega, tá aqui. Converte.
direito, lá mais um. Nas alturas está o Asa com 40 e o Inter com 37. Asa 41, 37 para o Inter. 9 minutos e 53 segundos para a sociedade. Agora o Inter, apontamento a David. Vai David no contra-ataque. Faz sinais para 2 pontos. Afundaço. Jordão Jungo. Um afundaço com direito a um adicional. 2 pontos e mais um adicional. Mais um para o jogador do Inter. 39-41. Alguma dificuldade na mesa de cronometragem. Minutos e 13 segundos para se jogar neste terceiro período. Está o lançamento livre, Gilson Martins. Então apenas um dos dois que tinha direito. Sim, André. Passa para o quadrado. João Oliveira. Tentou atrás e marcou. Mais 3 pontos para o Asa. Resposta do Inter Clube. Jovem David. Quer responder pela mesma moeda e mal passe. Tentou passar a bola para seu adversário e a bola saiu para a linha lateral. Para a linha contrária. Agora aí pelo menos uma conversão entre os jogadores do Inter e o árbitro do encontro, o árbitro avançado. A dar passe de bola para o Asa. Vai agora sair no contra-ataque. Com os braços quentes, João Oliveira, numa sentada, 6 pontos. Agora faz bloqueio a Elber Félix. Ele está com a bola do Inter Clube, camisa da número 4. Passa pelo primeiro contrário, desce para Jordão Jungo e converte. 3 pontos também para o Jordão Jungo, 47-44. Realmente, João Oliveira, desce aqui para a Alma, mal passe, Claudino Coimbra, camisa da Duída, sai a jogar. É, falta. Falta defensiva do Atlético, se para ver se não vai dar agora o jogador, Zinho Ventura. Para seu lugar sai David Steiner. Posta a bola para o Inter Clube. E o Ventura com a bola. Deixa para Elma. Faz a recuperação de bola. Para Jordão Jungo. Esse faz rodopia para o adversário. Tenta 6 pontos e não converte. Vai sair o Asa no ataque.
João Oliveira. Esse lá para os seus contrários. Os 10 pontos. Deixa para lá. Era Abdel Gomes. E tentou os 10 pontos, mas não converteu, foi levado em falta. E agora direito a 2 lançamentos. Para sexta. Joga com 3 faltas o jogador do Inter Clube. Vamos ver agora para lá. Para o lançamento a que tem direito. Muita cerimónia, muitas conversações entre o árbitro avançado e o árbitro. Número 16.
Marcelo Joaquim. Deixa a perna forte. Tenta os dois pontos e converte. Mais dois pontos para o Inter Clube. Sai agora o Asa. João Oliveira. Tem Abdel Gomes. Tenta os três. E... o que é que diz o árbitro? O que é que diz o árbitro? A mesa também parou. A mesa não contou as três pontos. E conta! Porque a bola estava já no sentido descendente quando o árbitro deverá interromper a partida. Então, mais três pontos para o Asa. E com direito ao passe de bola. Segundos para jogar. Bola com o João. É pressionado por Elmer. Deixa para o Gomes. Roda P. E aí? Dois pontos para Vaza. Abdel Gomes. 5 minutos e 41 segundos para se jogar. Claudino Lima foi impedido. Marco recuado, diz que a bola é para... repara a bola na linha lateral. Jordão Gildo. E o jogador do Asa já vai com duas faltas cometidas neste terceiro período. O Jordão. Deixa para o Ex. Deixa para quem? De volta para Jordão. Tem Elmer a pedir a bola. Deixa para o camisa 13. E Gil Ventura tenta novamente. Bola embate para um jogador do Inter Clube, a do Asa. E pertence ao Inter Clube. Vai Gil Ventura. Vai agora entrar também em campo na quadra. Sai Jordão Jungo. Entra contra Emanuel Sebastião. Sai Gil Ventura. E entra para o seu lugar Eduardo Mingas. Aí está. Claudino Bimba converte mais dois pontos para o Inter Clube. 55-47. 5 minutos para se jogar neste terceiro período. Vai lá com o Eder. Tenta o lançamento. Não converte. Saiu o Inter Clube no contra-ataque. Claudino Bimba. Para Guedes. Deixa para Elmer Fox. Passa por dois contrários. Deixa para Ex. E converte dois pontos. Joacim Joaquim. Mais 10 pontos para o Inter Clube. Mais uma vaza no ataque. Para Abdel. Lembra o Singa André. Singa para Abdel. Lembra para Denis Francisco. E queima os 24 segundos. Excelente defesa do Inter Clube. O Asa não conseguiu aproveitar os 24 segundos que tinha direito ao passe de bola. Bela defesa do Inter. Agora é melhor Sebastião. Elmer Feltz. Eduardo Mingas. Novamente Elmer Feltz. A bola. Para Claudinho não. Sai Elmer no contra-ataque. O que é isso? É, foi passos, mas o arco não assinalou. Converte 3 pontos.
55, 54. Parece que recuou na sua decisão, deu apenas 2 pontos. Lançamentos.
Sim, André. Já disse que é um jogador que está muitos furos abaixo daquilo que é seu normal. E por este motivo também os jogadores vão com alguma regularidade, cometendo falta ao jogador porque sabe que não está bem nos lançamentos. Então a primeira a converter. Parece-me que agora está a ouvir aquilo que está a ser a orientação dele pela equipa técnica. Cesarino Reis e Wilson Capão. A segunda, também não converte. Ganha o Gaza! Tem direito a 12 segundos para jogar. Vai chamar o adversário. E sim, André. É inteligência do jogador. Antônio Dambililua. Foi inteligentíssimo. Ganha falta. E vai agora para o arremesso. 1 minuto e 15 segundos para jogar neste terceiro período. 57 Asa, 53 Inter. Olha para já o técnico principal da formação do Inter Clube, Raul Duarte, a conferenciar com os seus jogadores, nomeadamente Elmer Félix e Emanuel Sebastião. Agora novamente António Dallalua a converter mais uma. 59-53. 1-15 para o Portugal. Sai o Inter. Emanuel Sebastião com a bola. Faz alguns batimentos. Pressão mais jogador. Para o bloqueio. Sai o momento. Emanuel. Para Mingas. Este para Cláudio. Cláudio no Bolimba. Tem 5 segundos para jogar. Sai o Lázaro. Bela defesa do jogador. António Dandambiluba. Olha essa bancada do Asa. E já está. Autêntico afundanço. Abdel Gomes. A receber aqui aplausos da plateia. Abdel Gomes. Em número reduzido, ele vai para 61-53. 1-14 para jogar. Agora Elmer Félix, num contra-ataque do Inter Clube, a formação desta animação do Asa cometeu falta sobre este jogador e tem direito a 2 lançamentos livres. Tentou a primeira. Lançamento.
minutos agora. O que diz a equipe da arbitragem? Vai entrar o braço principal da formação inglesa, o número 5, João Oliveira, para sair desse controlado de São Francisco. Está então por Casimiro Neto, o Singa André, o Delício Francisco, o Abdel Gomes e a Dilson Vasco. Ainda está um lançamento. O nosso Marcelo tentou e converteu. 55-61. Vai fazer um ataque. Tratamento de Casimiro Neto. Agora entrar para o período da verdade. 61-55. Últimas orientações dos técnicos, os respectivos jogadores. Do lado está Raul Duarte e do outro está César Tino Reis.
ser um gol do Ele vai dar um gol. Ele volta assim. Fica na linha. Para estes últimos 8 minutos e 51 segundos que restam para a partida terminar. Asa 62, Interclube 60. A bola vai pertencer ao Interclube, que tem direito a dois lançamentos. Elmer Félix encarrega-se para a cobrança. Olha para a tabela, fixa o aro, faz um batimento, 2, 3, 4, 5, agora sim, e não marca. A bola é devolvida ao árbitro, esse que devolve também novamente para o jogador. Novamente um batimento, 2, 3, 4 e 5, e agora também não marca. Direito ao passo de bola. Gil Ventura para Claudino Bulimba. Tem o bloqueio de Eggs. Esta é para Gil Ventura. Tenta lançar. Saiu o asa na defesa. Agora contra-atacar. Vai o João Oliveira. Raul Duarte. A pedir para que trocasse a bola. Aqui os árbitros do encontro. Novamente o arremesso na linha lateral. E Raul Duarte vai sistematicamente insurgir contra a equipa da arbitragem. Vai dar o asa. Está a violar aquilo que é a orientação. O asa converte mais 2 pontos. O jogador do asa faz sinal de insulto à equipa técnica. Elmer. Jan Rex. Novamente Elmer. Tenta o estreito. Jan Rex. Converte 2 pontos. Agora está no sistema de ataque às cruas. Ataco eu. Oliveira. André, João Oliveira não converte e a bola pertence ao Asa. Na última instância a bola embateu no pé do jogador do Asa e tem direito a 7 segundos para jogar de posse de bola. 7 minutos e 33 segundos. O Asa continua a ganhar 64-62. Aí está. Agora Gil Ventura deixa para Elmer. Elmer faz sinal aos seus companheiros. Linha Rex tenta um bloqueio. Deixa para Gil Ventura. Nos 3 pontos não consegue. Excelente defesa do Asa. Era Gildo Martins. Ele deixou para João Oliveira. Bom, Gildo Ventura bateu na mão do seu adversário. E a bola vai agora pertencer à formação do Atlético que se para a Viação Lança. Esse é um jogo de muitas cautelas.
um jogo de paciência. É. Passo do jogador do Asa. Vai reentrar David. Eduardo Domingues. Mas aí Claudino Buimba. E também o Real Rex, o norte-americano, ao serviço do Interclube. Eduardo Domingues com a bola. Deixa para David. Vai o Interclube. E Gil de Ventura. Eduardo Domingues. Fidel Cabita. Empata a partida. 64-64. Aí o Asa. Ensina André. Fecha. Temos três. E é Gil Ventura a cometer falta. Uma falta sobre o camisa 5 do Atlético Sport Vassão, mas o seu base, João Oliveira, vai ter direito a três lançamentos na área restritiva do Interclube. Entra também em campo o Jovem Limpa. É sangue André. Vai ter direito a três lançamentos. Dois batimentos na bola. Tentou o primeiro e converteu. Vai tentar o segundo. Não converte. Tem direito à última. A última tentativa. Fixa a tabela, fixa o aro. Mais um ponto para o jogador do Asa. Agora o Interclube, agora com o David. Helmer Félix. Eduardo Domingues. Falta ofensiva. Falta ofensiva de Eduardo Domingues. E nas bancadas você consegue ouvir o público gritando, cá pequeno. Eu quero dizer que Eduardo Domingues, mesmo com o seu porte físico, não conseguiu levar a melhor sobre este pequenino número 5 do Asa. João Oliveira. Quem vai converter a bola é de Nilson Francisco. Três batimentos na bola. O primeiro não lançou. Notou-se também alguma falta de convicção do próprio jogador. Porque no ato do lançamento o jogador empurra as costas para trás. E quando assim acontece a bola não toma a direção certa. Mais um lançamento. Converte o segundo. Posto de bola e 14 segundos para jogar. 67-65. Este é o resultado neste quarto período. 5 minutos e 46 segundos para se jogar. Vai o Asa. Fez drible. Driblou a bola. Mais um time out. Agora a pedido da bancada
do Asa. O jogo ainda não está decidido. Ainda muitos minutos para se jogarem. Estamos com 5 minutos e 33 segundos. Na altura, o técnico principal é da formação. Vamos ver o que é que diz o técnico. César tem o resto a conferenciar com os seus jogadores. E você vai afundar. Vamos para o gol. Do outro lado está também o Inter Clube com Raul Duarte. Vai reentrar as equipas em campo. Vão reentrar as equipas na quadra. Para os últimos 5 minutos e 32 segundos. O Asa ganha 67-64. 3 pontos a separar as duas equipas. É passo de bola para o Inter Clube. Vem a a bola, camisa número 4. Herman Félix, deixa para David. Também vai pedindo de jogar para os jogadores. Está a Eduardo Domingas. E agora faz o bloqueio. Momento da vida. Passa para Herman. Tem os 3 pontos. E converte. Igual a partida. O jogador na bancada pede. Fecha, fecha, fecha. Assim, André. Mais 2 pontos para o Asa. Gilson Martins. Então, vai dar uma saída de contra-ataque. André foi travado de falta e está a contorcer-se com dor. Esperamos nós que não seja nada algo de grave. Agora se acontece é jogo parado e também aqui jogo comentado. Há 4 minutos, agora 52 segundos para se jogar. Vamos chegar a ganhar por 69-67. Está tudo ainda muito em aberto, nada decidido. Está um jogo seguramente muito técnico, mas olhando para os dois conjuntos, o Inter acaba sendo mais equipa para aquilo que está a fazer também no nosso campeonato nacional. Mas do outro lado, está o mais aguerrido, está o mais que consegue pelo menos impor a formação do Inter, a dizer que também está presente neste campeonato nacional e a fazer frente a este Inter Clube. Recomeça a partida. Bola com David. Emanuel Sebastião. Bloqueio de Eduardo Domingas. Emanuel com a bola. Tenta essa bola Claudino. É ele que recebe a bola. De volta para quem? Volta para aí, depois não. Sai o Asa. Fica na perna a bola. Recupera. E Emanuel Sebastião. Bloqueio, 6 segundos, 4, 3, é David, 1, bela defesa do Asa, bela defesa do Asa, agora o Asa no ataque, em cima do André. Eduardo Domingues, devolve novamente para lá, o Dino Blimba. Vai tentar, falta. O que é que houve? Falta do jogador do Asa. Reposição.
acontecendo. Deixa para Fidel Cabita. Fidel para Emanuel Sebastião. Deixa para Eduardo Domingas. Deixa para Emanuel. E 3 pontos para o Inter. O Inter passa agora na frente. 70-69. Manda do Inter Clube. Para tentar defender a zona. Agora com Emanuel Sebastião. Tema 3 segundos e perde a posse de bola. Agora a reposição na linha lateral do lado esquerdo, que foi um ataque à formação do lateral que se pode ser mais. A bola está a jogar com João Oliveira. Agora o contra-ataque. Levanta a cabeça. Pede a desmoralização dos seus companheiros. Ninguém consegue acompanhar agora. Ainda João. Mas acompanha para o número 3. João pode entrar os 3. Não tenta. Vai parar no segmento. Atenção. Primeira defesa do Inter Clube. Claudino Bolimba. Mingas. O nosso mexer. Mas para o seu companheiro. Agora o lançamento na linha lateral. Um minuto e 58 segundos para se jogar neste último período. Está o Inter Clube a ganhar por um ponto de diferença. Final Cabita. Mas houve a expulsão do jogador do AZ. Autêntico veterano do nosso basquetebol. A demonstrar que é uma velha raposa. E agora tem direito a mais um lançamento adicional. Agora conferenciar com o técnico principal do Inter Clube, Raul Duarte.
Agora 1 minuto e 25 segundos para se jogar. ...72 para a Interclube, 69 para o Asa. Quem vai fazer o lançamento por parte do Asa é Casimiro Neto. Vem para a área dos passos livres. Vai tentar o primeiro. Não converteu. Vai dar direito a mais um. Jogador de maior caráter, jogador de maior valência para
Palmeiras também puder suportar e ombrear com outras equipas do nosso campeonato nacional Sénior masculino. Mas isto aqui de passagem, que tem um plantel na altura e conseguiu complicar de uma maneira a equipa pertencente a Raul Duarte. E nesta altura, a faltar cerca de 27 segundos, já 78-71. A separarem as duas equipas e 27 segundos para se jogar. O técnico principal já vai fazer também contas. E quem ganhar aqui vai seguramente esperar o adversário do jogo entre o Petro Atlético de Luanda e 1º de agosto. Recordo que no jogo de ontem, no pavilhão do Quilamba, o Petro de Luanda venceu por 166, 34 de diferença sobre o cerca de, vamos ver o nosso cronômetro, 40 a 35 minutos, você tem outro jogo no pavilhão principal do Quilamba. Aqui a relatar os últimos segundos desta partida, 71 para Rosa, 78 para o Inter Clube. Para a terceira partida com facilidade, vamos agora ouvir então
É. Cenas tristes. E não se percebe este comportamento. É. Situação que mancha aquilo que é o espetáculo do basquetebol aqui no Dream Space, mesmo depois de ter terminado a partida em que o Inter Clube de Angola venceu por 80-72, uma partida que fica aqui manchada, um espetáculo nada agradável por aquilo que estamos aqui a acompanhar. Isto em nada beneficia o bom momento do nosso basquetebol. Assim as coisas não devem continuar a funcionar. Fica um cenário mau por aquilo que as duas equipas produziram, por aquilo que é o bom do nosso basquetebol. São seguramente adversários, mas não se percebe. O que é certo é que esta vez vai acontecer isso aqui. Nesta altura também não vem a quem ouvir. Vamos tentar ouvir então o técnico principal da formação do Atlético Sport Aviação Asa, que vai nesta altura falar à comunicação. Daqui a pouco, saber... Não há moral. Não há mesmo moral para as duas equipas, pelo menos para ouvir os técnicos principais. Os nervos estão à flor da pele. Ficou manchado então aqui o espetáculo de basquetebol de forma inglória. O técnico principal pede para que os jogadores se retirem da quadra para pelo menos voltarem com mais calma e depois disso poder então ter de alguma forma aqui a reação do técnico. Já fala a comunicação social, o técnico principal do Inter Clube, sobre aquilo que foi o jogo. O resultado que estava ali a nosso favor por os 3 pontos. Cometemos muitos erros, principalmente de atacar. Nós cometemos os erros já na perda de bola. Nesses momentos a equipa tem que ser fria. A equipa do Inter é muito mais madura do que a nossa, muito mais experiente, e aproveitou-se nisso. Tenho que dar os parabéns à equipa do Inter pela vitória. É de lamentar essas situações que aconteceram agora no final do jogo. São coisas que não fazem parte do nosso basquete, mas o nervo está em flor da pele, então os jogadores nesses aspectos também perdem-se. E só temos que lamentar e dar os parabéns ao Inter pela vitória. Oscar, apesar desta prestação do Asa, qual é o balanço que nos faz? O balanço é positivo. É para tu veres que nós saímos em segundo lugar. Nós queríamos lutar mesmo com muitas situações que a equipa passou, que está passando até agora, ficar sem salário e muito mais coisas. Nós ficamos em segundo lugar. Conseguimos dar uma boa luta nesse jogo dos playoffs. Perdemos os 2 jogos. Temos que continuar a acreditar nesse grupo, porque está lá, nós saímos em segundo lugar. Não foi por mérito de ninguém, foi mérito da equipa. Então temos que continuar a acreditar nesse miúdo e dar os parabéns à equipa, porque mesmo com as dificuldades que passaram, conseguiram estar aí nessa posição. Obrigado. Mesmo com as dificuldades que se tiveram, conseguiram pelo menos sair em segundo lugar. Agora há outra voz também que vai reagir à comunicação social, o técnico principal da formação do Inter Clube, Raul Duarte, que também já está nesta altura a falar à comunicação social. Vamos ver. O que é natural. Primeiro deixem-me dar os parabéns aos jogadores, à direção do Inter, particularmente ao vice-presidente, que eu sei a luta que ele tem travado para que nós possamos paulatinamente melhorar as nossas condições de trabalho. Isto é fundamental. Depois, dar os parabéns aos jogadores. Época dura, com muitas dificuldades, mas sempre tivemos em mente um objetivo. E o objetivo era jogarmos mais uma final em anos consecutivos, em épocas consecutivas. Atingimos-la. Portanto, parabéns aos jogadores. Em relação ao jogo, é jogo de playoff. Ontem, hoje ao contrário de ontem, entramos muito melhor do que ontem. Conseguimos um parcial de 9 ou 1-0. O Asa veio atrás, conseguiu para frente e geriu grande parte do jogo com vantagens, que chegou aos 10 pontos. Tivemos depois a capacidade de rapidamente fazer um parcial de 8-0. E a partir daí o jogo ficou completamente
aberto, tomamos melhores decisões, o nosso jogo exterior voltou a não funcionar, mas escolhemos as melhores soluções ofensivas para conseguirmos pontos e conseguimos fazer um bom trabalho na defesa. Então, é jogo de play-off, agora é descansar, preparar o jogo contra o outro finalista. Não sabemos ainda quem será, mas o nosso primeiro objetivo está alcançado, que é chegar à final do Campeonato Nacional. Portanto, parabéns aos jogadores, parabéns à direção do clube. Palavras do técnico. Este momento triste que se viveu neste final de jogo? Olha, isto é péssimo. Isto não é uma boa imagem que nós deixamos a quem venha ao jogo. Mas vou dizer-lhe com toda a sinceridade que eu não estava à espera de nada diferente. Com toda a honestidade. Desde o primeiro jogo da época desportiva, jogado no nosso campo, em que o Asa ganhou, se não me engano, para o campeonato provincial, se instalou um clima de guerrilha. É a única palavra que eu ouço, que eu consigo dizer-vos. Guerrilha, falo de guerra. Não há guerra no desporto. Não há inimigos no desporto, há adversários no desporto. E há que dar mérito a quem consegue ganhar. Eles ganharam duas vezes. No último jogo, antes do jogo começar, inclusive dei os parabéns ao Cesaltino pela época que estavam a fazer, porque têm muito mérito naquilo que fizeram ao longo deste ano. E isto é que é o desporto, fair play, parabenizar quem é melhor num dado momento e bola para frente. Depois viram outros jogos, vamos ver. Tá? Portanto, não foi nada agradável, mas com toda a sinceridade, não estava à espera de nada diferente, fronte àquilo que até foi o próprio jogo. Muitos movimentos com cotovelos, muitas agressões, muitos empurrões. Já ontem aconteceu a mesma coisa, eu falei sobre isso. Antes dos jogos eu falei sobre isso, mas pronto, cada um com a sua forma de estar. Eu tenho a minha e procuro passar essa forma de estar à equipa. Tá? Obrigado, técnico principal da formação do Interclube, também aqui a mostrar o seu descontentamento em relação à atitude aqui demonstrada por parte de alguns jogadores no final da partida. Mas é que vamos nos despedir com a promessa seguramente de estarmos juntos em próximas ocasiões. Essa equipa vai estar aqui para tudo o que der e vier, porque a nossa missão é de formar e informar com daqui a pouco despedimos-nos com a promessa de estarmos juntos nas próximas ocasiões. A equipa é a mesma, aquela que ganha e não se mexe. Até já.